O mês de junho já chegou e as lojas Silva Sales continuam com São João de ofertas de pisos. É isso mesmo, 2 dias de muitas ofertas na promoção de pisos, 14 e 15. Vamos trazer aqui o nosso amigo Carlinhos, que vai falar sobre essa baita promoção. Carlinhos, São João de oferta de pisos, 2 dias, então dá tempo da galera chegar e realmente adquirir o piso para poder dar aquela mudança geral na sua casa. Exatamente, temos apenas 2 dias, hein? 14 e 15, ou seja, hoje e amanhã para você vir aqui em nossa loja e aproveitar as nossas ofertas em todos esses pisos que vocês estão olhando aí nesse momento aí. Então não perca tempo. Todas essas ofertas que vocês estão vendo aí de pisos e revestimentos, esses valores aí nós dividimos em até 10 vezes sem juros em qualquer cartão de crédito, à vista ou 10 vezes sem juros. Então quero aqui convidar todos vocês para que possam vir participar desse grande arraial de ofertas em pisos e revestimentos que a Silva Sales está promovendo para você. Carlinho, é bom sempre falar também da questão dos modelos, né, que estamos aqui à disposição para toda a clientela. Exatamente, temos uma variedade de modelos, temos pisos em oferta para área externa, para área interna, temos pisos acetinados também que está em alta, os clientes estão comprando muito, e temos vários modelos de revestimento, temos revestimentos lisos, temos revestimentos em HD também, para você deixar aquele seu banheiro bonito, aquela sua cozinha também bonita, a sua casa embelezada também. Lembrando que toda essa oferta que vocês estão vendo de pisos aí só é válida para hoje e para amanhã, que é dia 15 de junho. 2 dias que não pode deixar passar mais para frente, tem que aproveitar hoje e amanhã. Exatamente, 2 dias que você não pode deixar. Você tem que aproveitar logo, vir hoje na Silva Sales. Se você não puder vir hoje, você ainda tem amanhã, dia 15, para poder vir conferir, aproveitar e comprar o piso da sua casa. Lembrando, qualquer piso desses e revestimento que vocês estão olhando, nós dividimos em até 10 vezes sem juros com esse descontão que está aí. Dia 16, volta tudo ao normal. Bom lembrar também que não tem mais desculpa com o inverno, tá rigoroso, o inverno já deu uma trégua, agora é verão, então as coisas voltaram tudo normal. Exatamente, a hora, o momento é agora de você vir em nossa loja, adquirir o nosso produto e fazer essa grande compra. Aí também às vezes tem um caso do cliente dizer assim, ah, mas eu não arrumei o pedreiro. Se você tiver dúvida na metragem da sua casa, entre em contato comigo, será um prazer ir lá na sua casa. Eu vou medir e vou lhe dizer quantos metros quadrados você vai precisar de piso. Porque o piso você pode deixar guardado, estocado. Você pode deixar guardado, estocado. Uma promoção dessa, uma oferta dessa, não é todo dia que tem não. Isso não tem nenhum custo. Isso não tem nenhum custo nenhum para você. Basta você chegar antecipado na loja para que eu possa ir lá na sua residência. Eu vou mais um dos vendedores, a gente faz a medida lá na sua casa, tira todas as medidas certinho. E voltamos à loja e efetuamos aquela venda e você vai efetuar a sua compra, vai ficar feliz da vida e nós iremos fazer a entrega na sua casa. Muito bem, falou e disse aqui o nosso amigo Carlinhos, ele que é o gerente aqui da loja Silva Sales e deu a dica legal aí, portanto, o arraial de ofertas juntamente com o São João aí, que nós temos nesses de tipo aqui de material que é o azulejos, né? Temos aqui também aqui a porcelanato, enfim, variados tipos para você adquirir e dar aquela reforma geral na sua casa. É a Silva Sales, agora também, já nesse período de festa junina, que entrou no clima para você aí adquirir todos esses pisos para você em 2 dias, 14 e 15. Venha para a Silva Sales!